Pronto, gente. Agora ó, aqui, ó, fazendo o círculo, ó. Agora vou fazer o outro no meio, que é o menor. Olha aqui. Gente, a tia Marta, hein, sempre vem com uma ideia diferente para vocês, bem interessante, né? Tia Marta é demais. Olha aqui. Agora vou pegar a régua, vou centralizar aqui, ó, cortando assim, riscando aqui no meio, faço outro risco, né, aqui, ó. E agora, o que que a tia vai fazer? Vai fazer os tracinhos assim, ó, fazendo tracinho, ó, fechando com tracinho. Fechando, olha aqui, tá vendo? Fechei aqui, ó. E agora, tia Marta, o que é que nós vamos fazer? Pegar a tesoura com cuidado, ou pé da mamãe pra cortar, ajuda da mamãe. Estou aqui. Cortei já, agora vou aqui, ó, com a tesoura, cortando os tracinhos aqui, ó. Ó. Dá um cortezinho nos tracinhos da tia Marta marcou, ó. Ó. Tenho certeza, gente, vai ser uma brincadeira muito interessante. Eu já brinquei, viu? É surpresa, depois de pronto. Vocês vão gostar bastante. Eu quero ver, hein? Quero ver fotos de vocês fazendo, viu? Até agora eu não vi uma foto de robótica. Agora eu vou dobrar aqui, ó, vou dobrando, ó, a gente vai dobrando, tipo um cabelinho assim, ó, do bonequinho, ó, ó, vou dobrando, ó, só é só dar uma viradinha assim, ó, dobrando, ó. Aí vai fazendo tipo cabelo. Olha aqui, pessoal, já dobrei todinho, agora vou apagar aquela listrinha que eu fiz aqui no meio, tá vendo? Apaguei, né, porque é o que vou fazer o rostinho do boneco. Apaguei, agora a sobra do papel, vou fazer os olhos. Pega aqui, ó, pega o lápis, corta aqui para fazer os olhos. Cortei os olhos, vou pegar uma folha, que é o preto aqui,
corto menorzinho, faz parte dos olhos. Agora eu vou pegar a cola aqui, ó, vou colar, colei, colei novamente, agora vou botar aqui, ó, um olho. Outro olho. Agora, pega o piloto vermelho para fazer a boquinha. Pronto. Agora, pego o lápis. Aqui, ó, com o lápis eu vou centralizar para fazer o nariz. Aqui, que é um buraquinho que eu vou fazer. Centralizei aqui com o lápis, ó. Fiz um buraquinho. E agora, o que é que a gente vai fazer, tia Marta, com essa brincadeira muito interessante? Pego a caixa. Também faço um buraquinho aqui, ó, forçando aqui com lápis. Fiz um buraquinho. Vou pegar o palito. Vou centralizar aqui a carinha aqui, ó. Centralizei aqui, ó. Coloquei o palitinho aqui no meio e agora vou fazer a brincadeira. Começa a brincadeira, tia Marta. É só usar o canudinho e agora soprar. Bom, gente, agora terminamos aqui, finalizamos. É, quero que vocês façam em casa. Manda foto pra mim, gente. Dessa brincadeirinha para colocar no sistema da escola, tá certo? Beijo, tchau! Olá, crianças, tudo bem com vocês? Hoje a nossa aula será de ciências. Vamos pegando o módulo na página 26. Vamos dar início à segunda unidade. Conhecendo o mundo animal. Observem que na página 26 e 27 existem dois tipos de ambientes aí com animais distintos. O livro solicita que vocês observem bem os animais da página 26 e 27 e em seguida responda às perguntas solicitadas. Olha bem os animais que estão aí na página 26. Em seguida, olho da página 27. Observem que o ambiente que esses animais estão é diferente um do outro. Vamos responder às 6 perguntas. Você reconhece todos os bichos que estão no sítio? Diga o nome dos que são conhecidos por você. De onde você conhece esses animais? Já viu algum deles pessoalmente ou consegue reconhecê-los de livros, filmes ou da internet? Circule 2 animais que você considera que pode viver dentro de casa. Quais desses animais geralmente são utilizados na alimentação humana? Onde eles vivem? Que animais você considera mais perigosos? Os que vivem no sítio ou os que vivem na mata? Então, crianças, após observar as imagens, responda essas 6 perguntas referente a elas, certo? Observando e caracterizando os animais. Os animais são todos iguais, ou seja, possuem as mesmas características, tamanho, forma, cor e etc. Todos os animais, eles são iguais? Todos os animais da face da Terra têm o mesmo tamanho, a mesma forma, a mesma cor?
Claro que não, né, gente? Eles têm as mesmas capacidades de alimento, de abrigo, ou seja, todos os animais, se alimentam do mesmo tipo de comida, ficam no mesmo tipo de abrigo, de ambientes. E em que ambientes os animais podem viver? Gente, os animais podem viver em diferentes tipos de ambientes. Por exemplo, o urso polar, geralmente em ambientes frios. A onça pintada, nas florestas e matas. Cada animal vai ter aí o seu habitat. Observe que na página 29, o Urbano faz uma pergunta. Os animais da mesma espécie mantêm durante toda a sua vida características físicas semelhantes às de quando nasceram? Vejamos o seguinte: há espécies que mantêm quando adultas características semelhantes às de quando nascem, como é o caso aí do cachorro. E outras espécies, como é o caso do sapo cururu, passaram por modificações do nascimento à vida adulta. Então, vamos prestar atenção. A tia fez um desenho aqui para vocês sobre o sapo. Como é que se dá o processo do nascimento do sapo? O sapo nasce através de ovos. Depois ele transforma-se em girino, a sua cauda vai diminuindo até ele se tornar um sapo. Vejamos o seguinte: quais são as fases da vida? Isso está na página 30. Os seres vivos, eles nascem, crescem, se reproduzem, envelhecem e morrem. O nome desse ciclo aí da vida chama-se ciclo vital. Vejamos aí na página 30, tem uma atividade que vocês devem circular o gatinho filhote. Preste atenção, observem aí qual é o gatinho que está na fase inicial de sua vida, tá certo? Observe aí na página 30 o ciclo de vida desse gato. Ele aparece aí na fase filhote, adulto e idoso. Na página 31, vocês vão observar a foto a seguir e vão preencher com os dados que estão faltando. Olhem só, observem a ficha do animal, veja o desenho, a que nome corresponde, a que fase da vida ele encontra-se, qual é a cor, onde é o ambiente de desenvolvimento deste animal, se é terra ou se é água. A alimentação já está respondida e os cuidados com as vacinações. Os seres vivos, eles apresentam nome popular e nome científico. Diferentemente do nome científico, o nome popular de um ser vivo pode se referir a uma mesma espécie dentro do grupo. Então, vamos fazer aí com atenção, que é super fácil essa atividade. Na página 32, tem uma experiência que é a observação de animal. É interessante que você consiga realizar a experiência. Se você não tiver como tirar a foto, não tem problema. Você realiza com os recursos disponíveis e deixa aí no livro. Quando nós retornarmos, a tia verifica. Na página 33, nós vamos estudar os animais domésticos e suas necessidades. Tia, nem todos os animais podem estar dentro de casa, né? Gente, existe uma diferença entre animal doméstico e animal silvestre. O animal doméstico é criado em convivência com os seres humanos. Já o animal silvestre é todo aquele pertencente às espécies nativas, migratórias e quaisquer outras, aquáticas ou terrestres, que tem a vida ou parte dela ocorrendo naturalmente dentro dos limites do território brasileiro. Cães, gatos, galinhas e até alguns tipos de abelhas são considerados animais domesticados. Na página 34, vocês vão analisar as imagens da página 33 e pense bem: que tipo de produtos são fornecidos pelos animais apresentados com essa finalidade? Gente, os animais é os que estão lá na página anterior, na página 33. Observe as imagens lá e marque as alternativas. Que alimentos esses animais fornecem? Carne, leite, ovos, mel ou couro. Observe os animais a partir
Disso vocês respondem essa segunda questão. Importância dos animais para o ser humano. Todos os animais são importantes, no entanto, alguns se destacam para o ser humano, por serem capazes de melhorar a sua vida em certos aspectos. Trouxe aqui alguns exemplos de animais úteis ao homem. Vamos ver? Abelhas produzem mel e própolis. A vaca nos fornece leite, carne e couro. Galinha nos fornece ovos e carne. Ovelha nos fornece carne e lã. Gente, ainda na página 34, está falando sobre abrigo dos animais. Os animais, eles precisam também de cuidados. Só que os abrigos, eles variam de acordo com o tamanho do animal. Vejamos o seguinte aí. A vaca e a calopsita. Eles são animais domesticados que eles precisam de abrigos de tamanhos diferentes. Olha só, aí dá para ver o tamanho do abrigo para o animal de maior porte e o tamanho do abrigo para um animal de menor porte. Qual é a função do abrigo? É proteger do sol, da chuva, do frio e também de ataques de outros animais, né? E como eu já falei, os abrigos são diferentes para cada espécie de animal. Vocês precisam agora retornar à página 26 e marcar um X no abrigo do cãozinho de estimação da tia de Urbano. Volta até a página, olha onde está o abrigo do cãozinho de estimação. Vocês devem realizar as atividades da página 26 a 34 no nosso retorno à Tia Corrige. Beijos e até a próxima aula. Tchau, tchau!